E aí galera, tudo certinho com vocês? Bom, muita gente já deve ter conferido o vlog da Fabi e da Tarsi. Se você ainda não conferiu, eu vou deixar os links aqui embaixo. Do nosso último sábado, na 25 de março. Juntamos todo mundo, Quarteto Fantástico, fomos para 25 atrás de produtinhos legais, coisas legais pra gente poder comprar, com preço bem camarada, que vocês já sabem que a 25 tem um precinho legal. Eu e a Tarsi fizemos um desafio de R$50. E a meta era comprar coisas legais até R$50. Com R$50 comprar o maior número de coisas legais possíveis. Eu gastei R$57 ao todo, mas eu comprei umas coisas bem legais e eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Então se você quiser saber quais foram as minhas comprinhas a 25 de março, é só continuar assistindo ao vídeo. Eu vou começar mostrando os acessórios. O inverno tá chegando e eu acabei focando um pouco em cachecol, lenço, coisas do tipo. E aí eu comprei três e eu vou mostrar pra vocês. Primeiro eu comprei, eu não lembro o nome das lojas, desculpa. Mas eu comprei primeiro esse aqui de caveira que apareceu nos vídeos das meninas. Tá, a estampa dele é essa daqui, toda de caveirinha. Ele fica super legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Em breve vocês vão ver look com ele, com um casacão pesado, vocês vão ver que fica super legal. Eu paguei nele R$14 e eu amei esse lenço, tá? De caveirinha, fazia tempo que eu queria. Comprei também esse cachecol, que é nessa estampa Pied de Poule. Eu acho que é assim que fala, se estiver falando errado, me perdoem. Mas ela é em marrom e bege, eu amo esses tons, eu acho super inverno, eu acho que vai ficar super incrível agora pra fazer uns looks legais. Como a gente não tem dinheiro pra ficar comprando 1.500 casacos e tudo mais, a gente brinca com os acessórios de frio, né? É uma dica legal. Esse aqui custou R$10, R$9,90. Tá? Eu amei esse cachecol. E por último, comprei esse aqui marrom, também de caveirinha, só que as caveiras dele são um pouco menores. Ainda tá com a etiqueta aqui, inclusive. Brincadeira. Ele também fica super legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu adoro marrom. Opa. Adoro marrom pro inverno. Então dá pra colocar aqui assim, ó. E pronto, temos um lenço de caveira. Ele custou R$4,99, acreditem, R$5 esse lenço de caveira e coroas. Não sei se tá dando pra ver, mas são caveirinhas e coroas. Eu amei esse lenço. Bom, então de acessório foi isso, e agora eu vou partir para coisas aleatórias. Eu comprei esses lencinhos aqui da Ruby Rose, que eu não lembro quem eu vi postando, falando que era muito bom e não sei o que. Aí tava R$5 lá na 25. Eu comprei, eu usei uma vez só, mas em breve eu conto pra vocês no blog, depois que eu usar direitinho. Já o custo-benefício é excelente, né? R$5 vem 25 lencinhos, comparando aos outros aí do mercado. Desculpa, arrumando o cabelo. Comparando a outros disponíveis no mercado, o preço dele é muito bom. Mas em breve eu conto pra vocês se vale a pena ou não, tá bom? Aí comprei... Aí os outros são todos da mesma lojinha. A gente comprou, todo mundo comprou esse aqui. A Sigma lançou aquela luva pra lavar pincéis que custa $40 e tantos. Bom, aí a gente tava na loja de coisas pra casa, não sei o que. Achamos essa luvinha aqui, ó, pra pegar panela de silicone com as ranhurinhas por R$3,70. Aí todo mundo comprou pra testar, eu já testei, vou gravar o vídeo pra vocês descobrirem se vale a pena comprar da Sigma, se vale a pena comprar essas Baratex, e aí eu conto tudo pra vocês, tá bom? Nessa mesma loja comprei um espelho de aumento de 5 vezes, ele aumenta bacana. Por que comprei esse espelho? Pra poder ver o acabamento da base na pele. Eu vejo muita Julia Petit usando um espelhão de aumento assim pra ver o acabamento da base. E custou R$3, então, tipo, fora que eu sou meio ceguinho, né, então pra mim vai ser excelente, eu tô amando esse espelho. Devia ter comprado um monte pra deixar um na necessaire, um na bolsa, um em cada lugar. Tô adorando esse espelho de aumento. Comprei também esse jogo de canecas aqui do James Dean, que eu paguei R$10 nas duas canecas, elas são muito lindas. Em breve eu pretendo dar uma mudada na decoração do meu quarto e tal. Então eu já comprei pensando nisso, vou deixar guardado por enquanto. Elas são sim, são duas iguais. Eu amei e custou R$10 tipo as duas canecas. Muito baratex, eu amo James Dean. Pra mim é um ícone. E aí eu comprei esse kitzinho, adorei.
E por último, mas não menos importante, ouso dizer que é a minha compra favorita. Veio nesse negocinho aqui, ó. Que são essas forminhas de gelo em formato de caveira, minha gente. Olha que amor. E, tipo, as caveiras têm olhinho por dentro. Eu tô doido pra usar, pra ver como é que fica. Tá vendo? Elas têm olhinhos, tudo desenhadinho, muito fofo. Custou 11 reais, não é tipo, nossa, que barato. Mas é uma coisa diferente, eu achei muito, muito, muito legal. Então eu comprei. A Tassi também comprou pra ela. Eu amei isso aqui. Tô doido pra tomar uns bons drinks com gelo de caveira. Muito amor, muito amor, muito amor. E então é isso, minha gente. Essas foram as minhas comprinhas na 25. Ao todo eu gastei 57 reais. Fiquei super dentro da meta. Estourei em 7 reais, mas tudo bem. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha. Se for seu primeiro vídeo aqui no canal, se inscreve aí embaixo. E a gente se encontra no próximo vídeo.